Salve galera, estamos de volta com mais um vídeo e nesse vídeo vamos falar um pouquinho sobre mais uma tragédia que aconteceu no nosso país, dessa vez envolvendo futebol aí, mais uma vez uma tragédia envolvendo o nosso futebol, né? E é muito triste ter que vir falar sobre isso, porém envolve o nosso ramo, envolve o que a gente faz, então é estar aqui mais para prestar as condolências às famílias, né, da tragédia no CT do Flamengo. E que essas famílias tenham força, né, cara, para poder seguir e nesse momento difícil, né? E que todo mundo trabalhe aí para poder solucionar o que aconteceu aí, né? Nessa tragédia que deixou 10 pessoas mortas, né? Alguns jovens jogadores aí, jovens promessas do futebol brasileiro. Do futebol do Flamengo, que perderam suas vidas aí, né, por conta desse incêndio. É muito triste e todo atleta, todo garoto tem o sonho de ser jogador de futebol, né? Todo garoto corre atrás de ser jogador de futebol, de realizar o seu sonho e ter o seu sonho acabado de uma forma dessas é muito triste. E a gente tá aqui pra prestar as condolências aí à família, ao Flamengo, né? O Flamengo possa ter força nesse momento difícil, né? E é muito difícil até falar, cara, porque é muito complicado ver garotos assim de 15, 14 anos morrendo de uma forma assim, né? Tentando buscar aí o seu sonho, tentando buscar os seus objetivos, dar um futuro melhor pra família. E ter a vida tirada dessa maneira é muito complicado, é muito difícil, né? A gente fica até sem palavras para descrever o que aconteceu. E como segue o nosso ramo, como segue o futebol, a gente tem que trazer isso, informar para vocês o que tá acontecendo, o que aconteceu. E só prestar as condolências aí ao clube do Flamengo, clube de regatas do Flamengo, e também a todas as famílias dos jogadores aí que estavam nessa tragédia, né? Infelizmente, mais uma tragédia envolvendo o nosso futebol, mais uma tragédia no nosso país, né? Em janeiro teve a de Brumadinho e agora essa no Rio de Janeiro. Então, esse começo de 2019 está sendo muito difícil para o nosso país, né? E mais uma vez o nosso futebol sofrendo uma tragédia dessa de grandes proporções. Então, é até difícil falar um pouquinho para vocês. Só que a gente tem que trazer para vocês ficarem por dentro de tudo o que está acontecendo, né? Para vocês também poderem prestar suas condolências às famílias, ao Flamengo, do jeito que vocês puderem, do jeito que vocês conseguirem. E é isso, cara. É muito difícil estar trazendo essa notícia, né? Muito, muito doloroso. A gente vê que vários jogadores se emocionando, o próprio Felipe Vizeu, que hoje está no Grêmio, se emocionando muito com o que aconteceu, porque ele viveu ali onde aconteceu esse acidente e, segundo ele, nunca relataram nada sobre isso, nunca teve nenhum problema, sempre todo mundo tratou ele com boa educação, todo mundo era muito gente boa e aconteceu uma tragédia assim. Em um momento como esse, é muito complicado, é muito difícil, né? Jogadores que estão seguindo seus sonhos ali, os seus objetivos, poder trazer um futuro melhor para a família, né? E é muito complicado passar por tudo isso, né? Alguns jogadores que conseguiram escapar ali, muito emocionados, falaram sobre o que aconteceu. Então é muito difícil, é muito doloroso ter que passar por isso de novo, mais uma tragédia envolvendo o futebol brasileiro. E é muito complicado, fica muito difícil até pra falar, né? Você vê em todo o programa esportivo que fica difícil. Tava vendo o jogo aberto agora há pouco. É um clima de tristeza, né? Muito o jogo aberto, que é um jogo, que é um programa tão divertido, tão todo mundo brincando ali. Um programa que acabou ficando triste por conta desse incidente que ocorreu aí no Ninho do Urubu. É muito triste, mas como eu disse, a gente tem que trazer para vocês também ficarem por dentro de tudo o que está acontecendo, todas as informações, e também para vocês estar prestando aí as suas homenagens da forma que vocês puderem à equipe do Flamengo e também às famílias
dos jogadores que perderam suas vidas nesse grave incêndio aí que aconteceu lá no Ninho do Urubu. No momento foram 10 mortes, né? Espero que os jogadores que estão no hospital fiquem bem logo, saiam de lá com vida, saiam bem. Não vão sair bem psicologicamente, mas espero que fisicamente eles saiam muito bem dali, né? Que nada de mais grave ocorra com eles. E agora é rezar por esses jogadores, né? Dar força para a família e também dar força para o Flamengo. O vídeo vai encerrando aqui com esse triste vídeo, né? Para falar a verdade. Só queria prestar minhas condolências aí às famílias e desejar forças ao Flamengo aí, que possam resolver isso o quanto antes. O vídeo vai encerrando aqui, espero que tenham curtido, né? Deixa o seu like, se inscreve no canal aí, ativa o sininho para não perder nenhuma notificação. Um grande abraço a todos aí, fiquem com Deus. E mais informações sobre esse caso, venho trazer para vocês aqui no canal. Um grande abraço.